E aí, pessoal do canal, beleza? Que barulho aqui? Não tem nenhum, só se for de algum pássaro ou de alguma ave. Aí pessoal, quem gosta de andar no mato, olha só aqui essa mata aqui, como é que é a situação, já tá ficando meio escuro já. E aí, pessoal do canal, beleza? Eu acho que tem alguém aqui, viu? Não sei se você ouviu o barulho, ó. Única arma que eu tenho é essa aqui, ó. Não sei se vocês ouviram o barulho. Vou ver aqui de novo. Com certeza vem gente pra cá, não é bom vir pra cá não, que é meio perigoso aqui, ó. Aí galera, acho que tem um córrego aqui. Acho não, tem água aqui. Pode ter cobra também. Aí pessoal, ó, tem água mesmo. Vou sair fora daqui que tá ficando escuro. Pode ter cobra aqui. E não é confiável. Tem que ter coragem. Aí, ó. Vou sair fora.
Valeu, pessoal. Tô saindo daqui porque tá muito escuro. Tá ficando escuro. Deixa o like aí. Valeu, valeu.